Olá, meus amigos, começando mais um dia com o nosso alimento espiritual, o nosso maná, a lição da escola sabatina. Hoje, sexta-feira, dia 2 de julho. Estamos no último dia dessa semana, aprendemos bastante, especialmente que podemos encontrar descanso em meio à agitação. Em toda a palavra de Deus, encontramos o convite para descansarmos. Mas quando os problemas se tornam grandes aos nossos olhos e esses problemas nos oprimem, acontecem basicamente três coisas. Primeiro, a gente perde o foco. Começamos a olhar apenas para as dificuldades e deixamos de olhar para Jesus. Além disso, a gente fica cansado, não somente fisicamente, mas também mentalmente e também emocionalmente. E deixamos de orar e de estudar a Bíblia. Ellen White, ela diz: todos aqueles que se acham sobre as instruções de Deus precisam de hora tranquila para a comunhão com o próprio coração, com a natureza e com Deus. Vivemos em uma geração agitada, uma geração que busca tudo de forma imediata. Mas o próprio Jesus, ele diz: aquietem-se e saibam que eu sou Deus. Tem pessoas que tentam preencher o vazio que há no coração, que só a graça de Deus pode preencher, com outras coisas, com bens materiais, com riquezas, com prazeres, e se esquecem que o verdadeiro descanso, a verdadeira alegria, a verdadeira felicidade só podemos encontrar em Jesus. Até mesmo, amigo, às vezes a gente tenta ficar assim envolvido demais com atividades, até mesmo na área religiosa, achando que essas atividades de alguma forma vai proporcionar a nossa salvação. Fazemos dessas atividades o nosso Salvador, mas a gente precisa lembrar que o mais importante é dedicar tempo à meditação, à oração e ao estudo. Tudo da palavra de Deus. Precisamos parar e encontrar tempo para estar com o Senhor Jesus. Jesus precisa estar em nosso coração. Somente Ele vai preencher o vazio do nosso coração e, de fato, nos trazer o verdadeiro descanso, não somente físico, mas também espiritual. Você tem o desejo de, a partir de agora, encontrar tempo para descansar em Deus, para buscar depender dele, para conhecer a ele e certamente receber as bênçãos que ele tem reservado para você? Se esse é o seu desejo, então ore comigo. Nosso Deus e Pai, nós te agradecemos, Senhor, porque em ti podemos encontrar descanso mesmo em meio a tanta agitação. Abençoe todos os nossos irmãos que acompanham este estudo, que estão conectados a ti através da lição da Escola Sabatina. Nós oramos em nome de Jesus. Amém.